Olá, alunos, tudo bem com vocês? Vamos para a nossa aula de matemática? Hoje nós estamos na aula 7 já. Na aula de hoje, nós estudaremos cálculo mental de adição. Nós já falamos bastante sobre adição, sobre juntar, e essa unidade continua falando sobre isso. Você vai precisar da apostila de matemática na página 98, que já está aí no jeito que eu sei, lápis apontadinho e borracha. Então, ela inicia desse jeito, o nosso módulo 7. Observe a imagem. Então, a gente sempre observa bem a imagem, que já conta para nós como é que vai ser a nossa aula. Para você, o que é cálculo mental? Essa palavrinha mental, não lembra mente? Então já dá para saber mais ou menos, não dá? Você conhece a estratégia de cálculo usada por Guilherme ou usaria outra estratégia? Vamos ver a estratégia usada pelo Guilherme. Algumas pessoas costumam dizer que cálculo mental é o mesmo que fazer cálculo de cabeça. Você concorda com isso? Não se trata de cálculo de cabeça, olha o que ele está falando, mas sim de diferentes estratégias de cálculo pensado, isto é, mental. Por exemplo, para calcular 9 mais 4, olha o que que ele fez. Sabemos que o 4 é 1 mais 3. E o 9? E 9 mais 1 é 10. Daí, adicionando 10 mais o 3, temos 13. Então, nós já vamos entender todas essas estratégias que eles fizeram, tá bom? Essa parte aqui está falando, a professora não vai ler tudo para não ficar cansativo, mas está falando exatamente sobre isso, sobre o cálculo mental. E isso aqui que eu estou na minha mão, ele se chama barrinhas Cuisinart. Lá no primeiro aninho, você usou, é um saquinho assim, cheio de barrinhas coloridas, certo? Para que servem essas barrinhas? Cada barrinha, ela tem um valor. Olha aqui, ó. Cada barrinha tem um valor. A primeira barrinha, que é a maior, ela vale 10. Vocês estão se lembrando disso? Então, tem a barrinha que vale 10 e aí vai diminuindo. O azulzinho vale 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e a branquinha que vale 1. Então, hoje nós vamos usar este material para fazer a unidade, certo? Vamos continuar. Então, lá na página 100, todos na página 100, vamos ver o que é para fazer. Usando duas barras Cuisinart, componha o número 11 de todas as maneiras possíveis. Veja o exemplo na primeira linha da malha a seguir. Então, isso aqui é uma malha. Lembra da malha? A malha tem 11 quadrinhos na linha, certo? 11. Todos aqui têm 11. E nós vamos compor o número 11 de diferentes maneiras. A apostila já deixou a primeira maneira para nós. Então, ela pegou a barrinha laranja, que vale 10, lembra? E colocou ela aqui. Então, aí na sua casa, depois você vai pintar todos os valores na malha. O primeiro já está pronto. 10. Sobrou o quê, pessoal, sem pintar? Olha bem, sobrou 1. Então, nós vamos fazer uma adição. 10 mais 1, que é igual a 11. Deu para entender? Mas existe só essa maneira de fazer adição, que o valor será 11? Não, existem muitas maneiras. Vamos ver mais uma. Olha só, agora eu peguei a barrinha azul. A barrinha azul, se você colocar ela aqui, você vai ver que ela ocupa 9 quadrinhos. Então, você vai dar um pause e vai pintar 9 quadrinhos, como se você tivesse pego uma barrinha azul e colado aqui, certo?
Pintou a barrinha azul, agora vamos ver quanto falta para completar o 11. Quanto falta? 1, 2. Então, aqui nós vamos colocar 9, que é a nossa barrinha azul, mais quanto que sobrou? 2. E o total da linha? Lembra que a professora falou? 9 mais 2, 9, 10, 11. Sempre vai dar 11, pessoal, porque a nossa linha, ó, ela é do mesmo tamanho na malha inteira. Certinho? E agora, ó, fizemos o 10, fizemos o 9, qual vai ser o próximo? Vocês já sabem, né? A barrinha que vale 8, é a barrinha marrom. Então, nós vamos pintar 8 quadrinhos na cor marrom. E aí, o que sobrou? Quantos quadrinhos em branco? 1, 2, 3. Então, aqui no espaço da adição, eu vou colocar 8 mais 3, que é igual a, já sabemos, né? 11. Entenderam como que a gente vai fazer? Então, ó, foi o 10, o 9 e o 8. Quem vem agora? A barrinha preta. A barrinha preta, ela ocupa 7 quadrinhos. Você vai pegar o lápis de cor preto e vai pintar só 7. Com atenção, para não pintar nenhum quadrinho a mais, porque depois fica difícil de apagar. Porque a gente está fazendo de lápis de cor, né? Tem criança que vai fazer o seguinte, vai dar um pause, vai fazer tudo antes da professora, só para ver se fez certinho. Porque aí aprende mais ainda. Então, vamos lá. Colocou 7, agora eu vou contar quantos tem em branco, quantos eu não pintei. 1, 2, 3, 4. Deu para entender? Então, aqui na minha adição vai ficar 7, que é a barrinha preta, mais 4. E o total? Ah, já sabem, né? Qual que é o total? 11. Próxima barrinha. Estamos no 7. Quem é a próxima agora? 6, né? A barrinha verde. E quanto que tá em branco, pessoal? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5. Na minha adição vai ficar como? 6, que é a minha barrinha verde, mais 5, que são os meus quadrinhos em branco, que é igual a 11. Ela vai ficar muito bonita, gente. Depois que ela estiver toda pronta, vocês vão ver que linda que fica. Próximo, estamos no 6. Qual é a próxima agora? A barrinha de valor 5, a barrinha amarela. Então, você vem aqui, pinta 5 quadrinhos amarelos e vamos contar quantos ficaram sem pintar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vocês perceberam que deu uma virada agora? O pintado passou a ser a menor parte e o branquinho passou a ser a maior parte? É o que vai acontecer daqui para baixo. Então, vamos para a adição. 5, que foi a nossa barrinha amarela, mais, quanto que a professora contou aqui mesmo? 5 mais 6, que é igual a 11, né? A gente já falou que aqui, ó, não vai mudar, certo? O nosso total nunca muda. Próximo, foi o 5. Que barrinha que eu utilizo agora? 4, né? É da cor roxa. Se você não tiver o roxo, pega uma corzinha parecida, tá certo? Então, a nossa barrinha roxa, ela vale 4. Então, eu venho aqui, pinto 4 quadrinhos roxos e vou contar quantos quadrinhos em branco eu tenho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, como será a nossa adição? 4 mais 7, que é igual a 11.
Vamos mais um pouquinho. Próxima barrinha, eu estou na barrinha de valor 4. Qual é a próxima? 3, é a barrinha verde claro. Então, eu venho, pinto 3 quadrinhos de verde claro e vou contar os quadrinhos brancos. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, nossa adição será 3 mais 8, que é igual a 11. Mais duas. Já estamos na barrinha de valor 3. Qual será a próxima barrinha? A de valor 2, que é a barrinha vermelha. Então, eu venho com o meu vermelho e pinto 2 quadrinhos. Eu tenho certeza que tem gente que já sabe quantos quadrinhos brancos ficaram. Mas a gente vai contar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, nossa adição será 2, que são os quadrinhos vermelhos, mais 9, que são os quadrinhos brancos, é igual a 11. E para finalizar, a barrinha de valor 1, ela é branquinha. Então, o que que a gente fez? A gente só contornou aqui de pretinho para vocês verem que aqui tem uma barrinha branca, tá? Aí na casa de vocês, vocês podem fazer isso também, porque senão vai parecer que a gente não fez o exercício, né? Então, se eu tenho uma linha de 11 quadrinhos e eu só ocupei um quadrinho, quantos quadrinhos tem aqui sem pintar? Já sabe, né? 1 mais 10, que é igual a 11, certinho? Vamos continuar. Olha o recadinho que ele deixou aqui para nós. Na adição, 4 mais 3 é igual a 7. O 4 e o 3 são chamados parcelas. E o 7 é chamado soma ou total, que foi tudo que a gente fez aqui, ó. As nossas parcelas, e aqui a nossa soma ou total. Continuando. Lá na página 101. Agora, a nossa linha, ela não tem 11. A nossa linha tem 12 quadrinhos. E nós vamos fazer a mesma coisa da página anterior. Nós vamos fazer composições. Nós vamos juntar duas barrinhas para formar o número 12. Pode ser que aí na sua casa você faz outra composição. Se não tiver igualzinho aqui da professora, mas se o total der 12, ok, tá? E se você quiser, você segue a dica da professora. Então, vamos lá. Primeira composição que a gente pode fazer com duas barrinhas, que vai dar 12. Olha só. Uma barrinha vermelha, que tem valor 2, mais, quem já sabe, só posso usar duas barrinhas. Qual barrinha que eu tenho que colocar agora? Já sabe? Uma barrinha amarela, que ela tem valor 10. 2 mais 10 é igual a 12. Eu venho aqui, depois que eu pintei, que eu pausei o vídeo, venho aqui e coloco a minha adição, que foi exatamente o que eu fiz aqui com as cores. 2 mais 10 é igual a 12. Nossa barrinha laranja, né? É porque aqui tá saindo vermelha para a professora. Próxima combinação. Essa barrinha aqui vale quanto mesmo? É só eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Opa! A minha linha tem 12. Eu peguei uma barrinha verde que vale 6. E agora, qual é a outra barrinha de qual valor que eu posso colocar aqui para no total dar 12? Já pensaram? 6, quem que pode ser, pessoal?
Só pode ser ele, né? 6 mais 6. Então, aqui, ó, vai ficar tudo verdinho, como se eu tivesse pego duas barrinhas de valor 6 e tivesse colado aqui em cima, certo? Pintou bonitinho? Vamos para a adição. A mesma coisa que eu fiz aqui, eu coloco aqui. 6 mais 6, que é igual a 12. Outra maneira que eu posso fazer, vocês já pensaram? Vamos lá. Olha aqui o que a professora usou. Barrinha preta. A barrinha preta tem qual valor? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A barrinha preta tem valor 7. Então, vocês vêm aqui com o lápis preto e pinta. 7. E agora, qual é a única barrinha que cabe aqui? Que cor de barrinha que eu tenho que colocar? Eu não posso contar quantos quadrinhos em branco tem? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5. A única barrinha que cabe aqui é a barrinha de valor 5, que é a barrinha amarela. Certo? E agora eu venho e coloco a adição que eu fiz. 7 mais 5 é igual a 12. Agora, além dessas três que eu coloquei aqui pintando as barrinhas, eu vou fazer mais duas maneiras de compor a quantidade 12, só que agora é sem barrinha, é cálculo mental, pensando numa estratégia. Então, não pode ser nem o 2 mais 10, que eu já utilizei, nem o 6 mais 6, nem o 7 mais 5. E agora, pessoal? Dá um pause aí e pense em outra maneira de eu adicionar 12 com duas parcelas. Dois números eu vou juntar e vai dar 12. Já pensaram? Eu vou colocar as minhas aqui. Vamos lá. 8 mais 4. Se eu fizer 8 mais 4 dá 12, vamos conferir. Guardo 8 aqui na cabecinha. 8, 9, 10, 11, 12. Muito bem. Outra maneira agora, já pensaram que não seja nem estas, nem essa aqui que eu já coloquei? Tem mais, não tem? Vamos lá? 9 mais 3, guarda o 9 na cabecinha. 9, 10, 11, 12, também dá certo. Certinho? Agora, a letra B, a minha linha aumentou. Agora, a minha linha tem, olha só, 13 quadrinhos. 13, pessoal. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui na letra A. Vou criar três maneiras de somar e o resultado terá que ser 13. E depois, mais duas maneiras, sem as barrinhas, e colocar aqui. Vocês já pensaram em alguma? Vou mostrar para vocês qual que eu pensei. Barrinha roxa, que tem valor 4. Eu já usei 4. Qual é a outra barrinha que eu posso usar aqui, que no meu total eu vou ter 13? Já pensaram? Já usei 4, pessoal. E agora? Eu posso fazer assim. Eu posso guardar o 4 aqui na minha cabeça, porque eu já tenho 4 aqui, e contar qual é a outra barrinha que eu preciso. Desse jeito, olha só. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Olha só qual barrinha que eu vou precisar. A barrinha de valor 9, que é a barrinha azul. Então, se eu juntar barrinha roxa de valor 4 com barrinha azul de valor 9, eu vou ter o número 13. Vem aqui e coloca a adição que nós fizemos nas barrinhas. 4 mais 9 é igual a 13, certo?
Outra maneira, já pensaram? Vou mostrar a minha para vocês. Eu peguei a barrinha marrom. A barrinha marrom, ela tem qual valor? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu já peguei uma barrinha de valor 8. Qual é a única barrinha que cabe aqui agora? Como é que eu posso fazer? 8 está na cabeça para chegar lá no 13. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ou eu também venho aqui e conto os quadrinhos. Quantos quadrinhos tem? 1, 2, 3, 4, 5. Eu só posso colocar a barrinha amarela, porque a barrinha amarela tem valor 5. E aí a minha adição fica certinha. Escrevendo aqui a adição, 8 mais 5 é igual a 13. Lembra que nessa atividade aqui, as três adições têm que dar 13, porque a minha linha tem 13 quadrinhos. Agora eu vou mostrar a minha terceira maneira de fazer adição, que talvez não seja a mesma que você pensou. Eu peguei a barrinha preta. Que valor que tem a barrinha preta mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu já usei 7. Qual é a outra barrinha que pode ficar aqui? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, tenho que usar a barrinha verde. E a minha adição ficará 7 mais 6 é igual a 13. Opa, já mostrei ali. Agora, mais duas maneiras que não sejam essas de fazer a adição com duas parcelas que o meu total tem que dar 13. Vamos lá, a professora colocou duas aqui. A primeira que eu coloquei é 10 mais 3. 10 mais 3 dá 13? Dá, ok. A segunda, o que vocês pensaram aí? A segunda que eu pensei é 11 mais 2. Mesmo eu não tendo barrinha aqui de valor 11, mas é uma adição que dá certo, não é? 11 mais 2, 11, 12, 13, certinho. Próxima página, página 102. Vamos lá. Agora, eu vou continuar fazendo essas adições com duas parcelas. Porém, eu não preciso mais desenhar as minhas barrinhas. Eu vou fazendo, ó, tudo aqui na mente, nos dedos. Vou fazer bastante cálculo mental agora. Vamos lá. 14. Em quatro maneiras diferentes de fazer uma adição que o resultado seja 14. Vamos lá, quatro maneiras diferentes. Já pensaram em uma aí? Se você pensou, pausa aí, coloca a sua. Depois você olha se a nossa foi igual ou se foi diferente. Vamos lá, vou colocar a minha. 9 mais 5, mas precisa conferir, né? Não é só ir colocando assim e achar que tá tudo certo. 9 mais 5, 9 tá aqui. 10, 11, 12, 13, 14. Ok, posso deixar a minha. A minha segunda, 8 mais 6, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ok, posso deixar a minha segunda também. Você pode deixar a sua aí? Você conferiu? Terceira maneira, 10 mais 4. Essa é sempre mais fácil de contar, né, gente? Guardar o 10 na cabeça mais 4, não preciso nem contar. Eu já sei que é 14, porque fica muito mais fácil. E a minha última maneira, 7 mais 7 é 14? Será? É fácil também, né? 7 mais 7 é 14. Essa aí a gente sabe de cor. 5 mais 5, 7 mais 7, né? Letra B. Agora, minha adição tem que dar 15. Quatro maneiras de fazer adição que o resultado seja 15. Sem barrinhas agora. Só calculando. Vamos lá. Quer dar um pause aí para fazer as suas? Depois você vê as minhas e vê se deu certo. Vamos lá.
A minha primeira maneira foi 7 mais 8, conferir, né? Não é ir colocando, não. 7 mais 8, 7 está aqui. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok, certinho. Mais uma maneira. 9 mais 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. Mais uma maneira. Pediu 4. 11 mais 4, 11, 12, 13, 14, 15. Ok. Última maneira. 10 mais 5, aquela facinha, né, que a professora falou. 10 mais 5, eu já sei que é 15. Certinho? Fizemos as nossas 4 maneiras, da letra A e da letra B. Agora, olha só a atividade que nós temos que fazer. A apostila deixou faltando uma parcela e nós vamos ter que descobrir. Ela não deixou faltando o resultado da continha, ela deixou faltando uma parcela. Como assim? Como é que eu vou saber? Se eu tiver uma parcela, lembra que o menino lá falou que são duas parcelas e o total? Se eu tiver uma parcela e o total, eu consigo achar essa parcela que está faltando? Não sei, vamos descobrir. Então, olha só. 6 mais 9 é igual a 15. Sim, ok, é igual a 15, tá certo. 6 mais o quê que é igual a 16? Ah, ele deixou isso aqui pronto como dica. Sabe por quê? Se 6 mais 9 é igual a 15, se eu aumentei um número no meu resultado e se a minha primeira parcela está igual, aonde que eu tenho que aumentar um número? Na minha segunda parcela. Como assim, professora? Já vai entender. Vamos colocar essa parcela aqui mais um. Será que é isso? Vamos conferir. 6 mais 10. Guardo 10 na cabeça, que é maior. 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. É isso mesmo, pessoal. Então, é 6 mais 10. Quem entendeu já pode ir até fazendo. Olha aqui. A parcela é igual, o resultado aumentou 1. Quer dizer que a primeira parcela também irá aumentar 1. Então, ela será 11. Olha, isso que é cálculo mental. Eu raciocino, observo e descubro o resultado sem ficar fazendo muitas contas. Olha aqui, ó, parcela igual, total aumentou mais 1. Então, minha segunda parcela será 12 mais 1. Vocês perceberam que eu sempre parcela igual e o resultado aumentando de 1 em 1? Então, qual será a minha parcela aqui? 13, pode conferir, pessoal, vai dar certinho. E a letra F, 6 mais 14, que vai dar 20. Número 5. Agora, eu vou decompor, lembra da nossa última aula? Decompor, eu vou dividir o número de duas maneiras diferentes. A mesma coisa. Talvez a maneira que você pensou aí é um pouquinho diferente da minha. Mas se tiver dado o número certinho, pode deixar, tá? Então, número 6. Duas maneiras de decompor. Pode ser 3 mais 3, não é 6? Ou do lado de cá. Opa, só um minutinho, pessoal, aqui, ó. 4 mais 2. 3 mais 3 dá 6 e 4 mais 2 também. Aqui, ó, já tá prontinho. 3 mais 4 dá 7, não dá? Ou outra maneira de decompor o número 7, 5 mais 2. Certinho? Pode conferir aí que vai dar certo. Letra C, o 8, 4 mais 4, que dá 8, ou 5 mais 3, que também dá 8. Letra D, número 9,
5 mais 4 dá 9. 5, 6, 7, 8, 9. Ok. Outra maneira, 6 mais 3, que também dá 9. Certinho? Vamos lá. Agora, eu também vou ter que decompor o número. Só que está falando o número 20 de duas maneiras diferentes, de 6 maneiras diferentes. Olha só, vamos lá. Vai pensando aí e colocando. Primeira maneira, 10 mais 10, não dá 20? Certinho. Segunda maneira, 15 mais, e agora o 15 está aqui. 16, 17, 18, 19, 20. Quem tem que ir ali? O 5. Terceira maneira, 5. Ah, agora ficou fácil. Se 15 mais 5 é 20, 5 mais quem é 20? Não é só eu pegar o 15 e colocar aqui? Certinho. Mais uma maneira. 11, e agora? 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 11 mais 9. Outra maneira. 8 mais, conta lá, dá um pause aí, conta para chegar lá no 20. 8 mais 12. E a última maneira, 6, conta aí, 6 para chegar lá no 20. Quanto que dá? 6 mais 14. Continuando. Agora, eu vou completar as adições das parcelas que faltam. 5 mais quanto é igual a 7? 5, 6, 7. 5 mais 2. E aqui, outra maneira. 3 mais 3. 4, 5, 6, 7. 3 mais 4. Letra B. Que número mais 5 é igual a 10? Fácil, né? Opa! Viemos aqui para C, não tem problema. Vamos fazer assim. 10 mais 4, que é igual a 14. E aqui, outra maneira de fazer o 14. Pensa aí rapidinho. Fala para mim, outra maneira. 7 mais 7. Lembra que a gente falou lá naquela página? Agora sim. Vamos vir aqui para baixo. Que número que dá 10 ali? 5 mais 5. Outro jeito de dar 10, 4 mais 6, vai pensando. E aqui, 18, 5 mais quanto, pessoal? Esse é mais difícil. Eu já tenho 5, para chegar lá no 18, dá um pause aí e conta depois você continua a aula. 5 mais 13, outra maneira de fazer o 18. 10, quando coloca 10 fica mais fácil. 10 mais 8, certinho? Agora, a número 8, vou fazer a mesma coisa, só que eu tenho que seguir essa dica aqui, ó. A primeira parcela tem que ser uma dezena exata. Que é isso, professora? Dezena exata. É essa coluninha aqui, ó. Dá para vocês verem? 0, 10, 20, 30, essa coluninha aqui que termina com 0. A outra parcela, ok, tá bom? Vamos lá. 16, então tem que usar uma dezena exata? Vamos usar o 10. E agora, quem falta? 16 é igual a 10 mais 6, certinho? 17, dezena exata, coloco 10. 10 mais, quanto que falta? 7. Letra C, 18, dezena exata primeiro. 10. 18 é igual a 10 mais 8. Letra D, 19, dezena exata primeiro. 10. 19 é igual a 10 mais 9. Aqui, agora, ó, 22. Qual dezena exata? Eu vou usar o 10? Eu não posso usar a outra dezena exata? Qual que é? O 20. 22 é igual a 20 mais 2. 29 é igual a 20 mais 9.
33, opa, sobe a dezena. Próxima dezena exata, 30. 30 mais 3 e o 38, 30 mais 8, certinho? Tá acabando, pessoal. Essa página aqui tá explicando como que eles fazem a adição através do cálculo mental, tá? E vocês aí, crio de vocês, depois dá uma lida com calma, joia? Agora, pessoal, presta atenção que é aquela parte de fazer sozinhos ou com a ajuda de um adulto. A página 107 inteira vai ficar de tarefa. E a página 108 também, tá? 107 e 108. Anotaram? E agora aquela parte que tem muita gente esperando, que é a sessão Eu Fiz. Vamos ver quem vai aparecer hoje aqui na nossa tela? A aluna Alice, do segundo B, da professora Daniele, da Escola Maria Alves. Olha só, gente, ela fez lousa, ela jogou com as bonecas dela, coisa mais linda. Parabéns, Alice! A aluna Sofia Helena Otto Amorim, do segundo B, da professora Ana Carolina Bonfim, da Escola Cristiana de Carvalho. Olha que legal, ela fez o trajeto e fez o desenho do trajeto, como a professora pediu. Muito bem! A aluna Camila, do segundo C, da professora Vanessa Taveira, da Escola Dorotóvio do Nascimento. Olha que fofura que ela fez, gente. Muito linda. Ela construiu uma maquete. Muito bonita. A aluna Lara, do segundo ano A, da professora Marlene, da Escola Luiz Castanho Filho. Ela também desenhou todo o trajeto que a professora pediu na aula. Muito bem. A aluna Hilary Gabriele Moraes, do segundo ano A, da professora Débora, da Escola Dorotóvio do Nascimento. Olha que gracinha, gente. Ela foi desenhando tudo que ela encontrou no trajeto que ela fez. Parabéns! A aluna Ana Júlia Monteiro, do segundo ano A, da professora Mirelle, da Escola Maria Alves. Olha só, ela fez toda a tarefinha e fez o trajeto de casa muito bem desenhado. Parabéns! A aluna Júlia Queiroz, do segundo ano A, da professora Tatiane, da Escola Marlene Carbone, também fez todas as atividades. Parabéns, muito linda! É isso, pessoal. Fiquem com Deus e até a próxima aula.